brasileiro. Isso aí, é, isso aí foi o famoso quick shot. Nem mira. Não, mas eu vou pegar dinheiro, vou pegar dinheiro lá. Tem dinheiro lá? Tem, tá, tem tudo, louco. Tem tudo lá. Hã? Vocês estão vendo alguém aí? Não, só tem só míope. Ô louco, olha, olha. Onde é que tá o tiro? Foi do morro aí. Olha os caras ali. Beleza, então vai pro caminhão e faz o Most Wanted. Essa caixa. É foda. Ai, tá bom. Faz seu jogo aí. Ai, ai. Calma, macho. Tá perto. Calma aí. Mano, eu vou matar esse cara e pegar o dinheiro. O cara ficou passando 3 minutos aqui feito com tom, relaxa. Sai, caralho, que susto, velho! Caralho! Eu tinha que ter gravado isso!